Você sabe que, ó, a vantagem de trabalhar em uma TV como a TV Cultura é que a gente tem um acervo maravilhoso. E aí a Oh, gente meu Deus, separou. tô com medo, hein? Não, calma, porque agora a gente separou uns trechinhos, do Luiz que eu queria que você visse. Eu viro quanto forte, banco forte, venço a morte, mas qualquer hora posso parar. Tente passar pelo que estou passando. Tente apagar este teu novo engano. Que música é música? Eu quero sempre ter influência. Acho que todo mundo tem que ter influência. Acho que todo mundo tem que tocar. Acho que todo mundo é música, pelo amor Então, de Deus. vamos circular a praça, prenda bem este cansaço. Ainda vou passar no Estácio, Estácio pode lhe querer. Eu nasci num dos lugares assim, mais popular desse Brasil, bastante conhecido, que é o Estácio, né? Onde aconteceu a primeira escola de samba. Você deve saber disso. Se alguém quer matar-me de amor, que me mate no Estácio, bem no compasso, bem junto ao passo do passista da escola de samba do Largo do Estácio. Dona Pera compostou, que na verdade essa essência dele, essa essência eu recebi dele, né? Essa continuidade, né, que eu estou dando agora. Inclusive gravei uma música dele chamada Maura. Maura. A música é Maura. O autor Oswaldo Melodia, que é meu pai. Ô Maura, vem matar minhas saudades. Não tenho felicidade desde o dia que me abandonou. O meu prazer é viver embriagado. Só assim este coitado não recordo o que passou. Meu Deus, que coisa mais linda, que coisa mais linda. Canções, todas essas canções estão no show, no show Pedro Luiz Canta Pérola Negra. Inclusive, Maura, que não está nesse disco, tá? Acho que é do Pintando Sete, não tenho certeza, mas que é do pai dele, ele acabou de contar essa história. E muito emocionante, porque Imagens Raras, as últimas são já com o Piau, que era, né, parceiraço dele em Cara a Cara e parceiro de estrada. É muito mais da comum ver o vida, Luiz. né? O Piau. E ver o Luiz antes da Jane, né? A gente zoa que ele era casado com o Luiz antes da Jane já, né? E que é muito raro ver o Luiz tocando violão, que toca preciosamente bem, mas sempre ele conta com essa, né, fidelidade musical bárbara do Piau. E as primeiras imagens aqui é o Luiz tocando, tem ele conversando com o baixo. Pensa que eu não percebi que ele está conversando com o nosso incrível Fernando Faro, contando histórias lindas. Que emocionante. Muito obrigado por essas imagens. Calma que teremos mais. Aí, não me responsabilizo pela cachoeira de lágrimas. Ah, que lindo. E, então, Pedro, e a gente vendo, né, o Luiz falar, eu estava aqui pensando a sorte que a gente tem de ser brasileiro, de ter, né, artistas como o Luiz, né, ter podido conhecer uma música tão linda, tão rica como a dele, né? É impressionante, porque ele fala rapidamente nesses trechos que vocês escolheram, da influência de. É quase que aquela frase que é dele mesmo, tudo me interessa, né? E de que música está em tudo, e fala da importância do Estácio, que está muito nas músicas dele, né? Aparece o nome do Estácio e o ambiente, a atmosfera Estácio aparece. Nessa inédita, que chama-se Feto Poeta do Morro, aparece ele falando da Guanabara, da Baía de Guanabara, de um filho que a mãe dele perdeu, e de todo esse caleidoscópio, que é muito comum na poesia dele. Mas para falar de um Estácio, de caminhando, de esse morro é a minha escola, né? Isso é bonito, esse teto, esse morro é a minha escola. E é mesmo, né? Ali ele aprende tudo. Quando eu tive a oportunidade, não sei se você chegou a ver, que eu fiz um pedaço dessa homenagem em Inhotim, que foi muito bonito. E foi uma experiência fabulosa. A gente ainda estava em isolamento, então não teve público, e nas conversas para lá e para cá a gente acabou fazendo isso no teto, em cima da Cosmococa, que é a obra do Neville com o Oiticica, e foi uma coisa
arrebatadora, muito linda, muito linda. Então, o Luiz me deu a oportunidade de realmente fazer um exercício sobre a obra dele que me levou a lugares inimagináveis. Então, é muito encantador poder estar visitando isso tudo, visitando esse imaginário todo que ele oferece para a gente, né? Bem, bem bonito mesmo. Ô Pedro, você consegue escolher algumas faixas assim favoritas dentre tantas da obra do Luiz? Consigo, talvez seja até interessante escolher faixas que não estão, talvez, no show. Não sei que, talvez, Menino pode ser uma canção que não está. Maravilhas Contemporâneas pode ser uma canção linda que não está. Tem umas canções que eu não estou me lembrando o nome, mas tem uma canção linda que eu não cheguei a botar no show, que é Estou em torno da cidade, frases elegantes sobre mim. Vejo vitrines, vejo boutiques, só não vejo quem eu quis. Os transeuntes me agitam. Pode se tocar essa. Eba, vamos botar.